Fala galerinha, aquele grande forte abraço e olha nós por cá, Nova Santa Rita, no Rio Grande do Sul, tchê. Olha nós aqui, graças a Deus, fazendo esse vídeo para agradecer a Deus por mais essa chegada triunfal aqui em Nova Santa Rita, no Rio Grande do Sul, aqui nesse CD aqui, cara. É onde fica a garagem da Hater Log. Graças a Deus, chegando aí, galerinha, para mais um descarregamento. Obrigado a Deus por mais essa vitória na minha vida, mais esse sucesso, sucesso. E a cada um de vocês que curtiu conosco aí a nossa viagem, né? Aqui rumo a Nova Santa Rita, Rio Grande do Sul. Vamos que vamos, galerinha. Já encostamos aqui na doca. Aí está ele, o Zeca Pagodinho da Luna, o FH460, fera enjaulada, já ancoradinho aqui na Doca 4, meu irmão, ó. Fala pra nós aí, tem alguma dificuldade naquilo que eu faço? Tem nada. Fui lá em Campo Mourão, peguei essa carga e trouxe aqui na cidade de Nova Santa Rita, aqui no estado do Rio Grande do Sul. Dia amanheceu um pouco nublado aqui, galerinha. Deu aquela chuvinha um pouco também à noite. Já cortei minha jubinha, só que eu não pintei o cabelo não. Eu vou ali tomar aquele cafezito. Aqui recebe, tá? Aqui recebe cartão e Pix. Então eu posso ali tomar um cafezinho no restaurante ali, beleza? Enquanto isso, o Zeca Pagodinho tá ali, ó, na doca, já sendo esvaziado o caixote. Pra daqui a pipoco, adivinha o que, que a gente vai fazer? Subir, embicado e direcionado a Xaxim, também conhecido como Matriz da Luna. E de lá, graças a Deus, sair de férias, né, meu irmão? Você tá doido? Ô, ano que não passou, meu Deus do céu. Aquele grande forte abraço, estamos juntos e misturados, é nóis!